Esse é o momento onde está se homenageando aí. Estamos homenageando aí a Câmara Municipal. Hoje homenageando esse dia 23. Aí os comandantes, ex-comandantes, olha. Vai levar. Coronel Cepas, Coronel Cepas aí aquele alô pro nosso povo News aí, Coronel Osíris. Tá bom, eu vou sair, Coronel Calheiro, comandante aí todo, lá tem lá os outros, todo mundo. Nossa.